Bom dia, gente. Iniciando mais um vlog. Vlog de aniversário. Cujo aniversariante... Quem é aniversariante de hoje? Eu. Mamãe. Né, filha? Tá todo mundo pronto aqui, arrumado para sair. Que hoje iremos almoçar fora no shopping. Shopping é aquele negócio. Cada um almoça o que quer, o que tá com vontade de comer. Eu acho... Tem duas coisas que eu quero comer muito. Ou poke, que eu sempre tive vontade de experimentar. Ou eu vou comer comida japonesa, que desde quando eu parei esta criança, que já está com 3 meses, que eu quero comer. E eu não comi ainda, e talvez eu coma comida japonesa, vamos ver. Aí é isso, gente, eu tava em dúvida se eu vlogava pra vocês ou não. Aí Dani falou, vloga, vloga. Enfim, vou vlogar o dia pra vocês. Agora são quase 11 da manhã. Olivia essa madrugada deu um belíssimo de um plantão. Acho que ela falou assim, já que é seu aniversário, mãe, eu vou acordar bem cedo pra ficar com você. E foi o que ela fez, ela acordou muito, mas muito cedo, gente. Nossa, tá calor aqui. Abri a janela aqui. E é isso, agora estamos indo almoçar. Vamos passear também. E aí eu vou levar vocês comigo no meu aniversário. Tô fazendo 27 anos, eu sei, gente, não parece. Pode comentar aí que não parece. Eu tô fazendo 27 anos. 27 aninhos, gente. Mais tarde eu venho aqui contar um testemunho pra vocês. Do meu aniversário do ano passado, uma profecia que se cumpre hoje. Mas mais tarde eu conto, só vai saber quem ficar até o final do vídeo. Vou mostrar pra vocês a roupa que eu estou hoje. Na minha paleta, essa blusa é da Shein, daquela linha Daisy. Short da Shein também, um cintinho preto. E a minha papete de sempre, gente. Hoje eu vou ganhar uma sandália do meu marido. Que ele me perguntou, o que você quer de aniversário? Eu falei, nada, amor. Aí depois eu pensei um pouco melhor, eu falei, eu quero uma sandália. Porque essa aqui tá faltando sair sozinha. Temos uma criança pronta no sofá. Que não quer parar quieta e quer brincar e tá chateada que quer levantar, né, filha? Né, gatinha? É. O celular do papai tá tocando. É o que, menina? Eu falei, fica aí, amor, pra mostrar sua roupa também. Vai de Havaiana? Não, vou botar tênis. Ah, tá. Dani tá de bermudinha de sarja, uma blusinha polo também, que hoje a gente tá tudo de polozinho. Olivia também, né? Tá. Agora que eu percebi, gente, de tá todo mundo de polo. Lili, eu e Dani. Todo mundo combinando. Ai, mas eu tô a mais linda da família. Eu ela tô. Ela tá brava, gente. A mais linda. Ela tá brava, não sei o que ela quer, não sei se ela quer água. Ai, começou a chamar o cabelo. Ela quer brincar. Tá numa fase que só quer brincar, só quer bagunçar, não quer outra vida. E puxar os cabelos da mãe. Agora entendi porque as mães têm cabelo curto. Por causa disso aí, porque a Olivia só o dia dela é puxar meu cabelo. Bora. Bora. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. Chegamos aqui no shopping e a gente veio primeiro no Brutus. Não sei se vocês lembram, tem um vlog aqui nessa hamburgueria que eu comi um hambúrguer de siri. E aí Denivan vai comer aqui e eu vou comer comida japonesa. A Olivia tá dormindo. E aí, você vai pedir hoje o mesmo que você comeu da outra vez? Não sei. Tá em dúvida? Aqui o... Esqueci o nome, acho que é o Bravo. Comi a comida japonesa agora. E a Oli tá aqui tomando uma aguinha ali, quietinha. E a mamãe, amor, que não chegou. Meu amor, é quase todo já. Batata aqui. Ninho na fila. 3 anos depois. Quase 3 anos. A gente já tá com vontade de
garrafa, mas desde quando eu parei e vou comer hoje. Quando eu descobri ano passado, eu tava grávida de amiga, eu não sabia. Eu comi exatamente quase as coisas que eu vou comer hoje. Foi muito feliz. Era só o que eu queria de aniversário hoje, comida japonesa. Eu peguei uma mistura aqui, gente. Os fritos que eu gosto, o cru. Tem mais frito, né? Camarão. Tinha esse peixinho empanado também, com molhinho, eu peguei pra experimentar. Um bolinho de arroz e ceviche. Estamos aqui no espaço da família, ele tomando o gagal dela, daqui a pouco a gente vai trocar a fralda, comemos. Eu comi, sabe, gente, quando vocês comem, que vocês, tipo assim, você não fica cheio, eu tô satisfeita. Porque comida japonesa não enche, né? Mas é isso. Aí esperar a Lili mamar, trocar a fralda dela, vou no banheiro também. E aí a gente vai passear, vai ver as coisas, eu vou ganhar meu presente. Eu falei a Dino que eu queria uma sandália, eu tô precisada de uma sandália. E aí vou passar em outras lojas também, porque eu quero ver outras coisas. É isso. Mas é só, presente é só... A sandália do marido. E o resto, mais nada, né? Só a sandália. Não sei. Não sabe. Você quer me dar mais alguma coisa? Não, só a sandália. Só a sandália? Poxa. Neném trocada. Quando a gente vê a primeira vez, eu não percebi isso daqui, ó. Que legal. Desse jeito, torna meu shopping favorito mesmo, viu? Olha pra aí. Você viu isso aqui? Vim aqui ver as coisas da Riachuelo Casa. Cada coisa mais linda do que a outra. E tudo na paleta de lá de casa. E outras cores também, né? Muitas outras coisas. Mas eu amei essa parede aqui porque é mais ou menos as coisas que eu tenho lá em casa. Olha isso aqui, gente, que lindo. É uma saladeira de fazer salada. Muito lindo, né, esse bol. Eu já vi uns menores pra fazer massa, mas eu achei muito bonito. Muito linda essa garrafa também, ó. Ela é de 1 litro e tá custando R$69,90. Tá na promoção até. Olha esses pratos verdes. Coisa mais linda. Deixa eu ver o valor. R$39,90. Esse aqui é prato de sobremesa. As toalhas de mesa estão uma graça também. Essa tá R$79,90. Tá com muitas coisas em oferta. Olha só, isso aqui de R$99 tá por R$39. Vim ver o meu presente, que eu quero uma sandália. E eu tava querendo mais ou menos nesse estilo aqui, ó. Só que essa aqui eu achei com muito glitter. Aí eu vi essa aqui preta. Achei muito linda. Eu vou experimentar pra ver se eu gosto. Ela tá R$69,90. Experimentem aqui, meu pé tá todo ferido, gente. Deixa eu ver no espelho aqui. Olha só lá no espelho. Parece ser confortável. E eu gostei. Eu tô sem nenhuma rasteirinha assim, sabe? E eu achei essa bem bonita, simples. Tem glitterzinho, né? Mas é um glitter mais discreto. Achei bonito. Estamos agora na Pressolândia, gente. E eu tava olhando os potes aqui. Tem vários potes que estão em promoção. Esse aqui da Sanremo, que ele é de vidro. Ele tá saindo de R$69 por R$59,90. E aí, eu tô querendo muito comprar esses potes aqui, ó. Que são potes pra colocar, né, alimentos. E aí, esse aqui tá na promoção de R$39,90 por R$27,90. E eu tô querendo levar um pra colocar, sabe o quê? Aveia. Que agora a gente tá consumindo aveia, essas coisas. E aí, enfim. Eu tenho que comprar vários, na verdade, né? Tem um que eu quero, que é tipo uma tapioqueira. Que já sai a tapioca peneirada. Eu vou ver se eu acho aqui. Aí tem esse aqui que tá na promoção também, ó. Da Oikos. Acho que é esse aqui. De R$44,90 por R$22,90. Porque é de vidro, tá vendo? Aí esse de bambu aqui é um sonho, né? A coisa mais linda.
esses de bambu. Eu acho muito fofo, mas são muito caros. Muito caros, mas eu acho muito bonito. Estamos saindo do shopping agora. Eu ganhei presente de Dani. Eu escolhi duas peças de roupa que eu experimentei. E ganhei a sandália também que eu mostrei pra vocês. Aí a gente passou naquela hora na Pressolândia e eu comprei uma vasilha pra colocar aveia, que tava em oferta. Eu queria ter comprado mais, mas como eu não sabia nem o que eu iria colocar, eu só comprei mesmo pra o que eu tava precisando no momento. Aí agora são 5 horas, né? A gente chegou aqui no shopping, acho que era meio-dia, pra uma hora mais ou menos. E agora nós estamos indo pra... O quê? Como é que uma pessoa no estacionamento do shopping perde o carro? O pessoal anda, você vê na cara do pessoal que eles perderam o carro. É, amor, eu não julgo as pessoas, porque a sua esposa, se você me deixar vir no shopping, eu não sabia onde estava o carro agora. Eu não gravo essas coisas também. Eu tiro foto normalmente, porque eu não gravo. Vocês gravam, gente, eu não gravo. Resumindo, estamos saindo do shopping agora. Eu não quis ficar mais tempo, tanto que eu só de loja mesmo de roupa eu só fui na Riachuelo, porque é muito cansativo pra Olivia, né? Muito cansativo. É cansativo pra gente, quem dirá pra ela. Então agora a gente tá indo pra casa. Vamos passar ali no drive-thru pra pegar um lanche pra comer à noite e pegar um milkshake, que eu não sei se vocês sabem, eu não sabia que você pode trocar a bebida por um milkshake, sendo que o milkshake só do... Só pelo app. Ah, só pelo aplicativo, é? E se você chegar lá e pedir pra trocar, eles não trocam não. Lá no drive-thru não vai trocar não? Não, só se eu deixar aqui no aplicativo já, que a gente vai tirar. Ah, entendi. Então é isso, só dá pra trocar pelo aplicativo. Tipo, você pede pelo aplicativo e lá tem a opção, você troca... Por exemplo, a oferta é, acho que tá R$31 do Big Mac, normalmente é o que a gente pede. Só o milkshake, ele é R$14, então tipo assim, é praticamente metade da oferta. E refrigerante é mais barato, né, gente? Então a gente troca o refrigerante ou o suco, né? Que o Denivan sempre pede Coca-Cola, eu sempre peço o suco de laranja. É, a gente vai trocar pelo milkshake. Aí a gente toma o milkshake indo pra casa. E o lanche a gente come em casa. Aí vai passar o resto da noite em casa. Provavelmente a gente vai chegar, já vai estar de noite, porque agora são 5 horas. E aqui o tempo tá meio escuro, meio chuvoso. Então provavelmente vai escurecer mais cedo. E aí a gente vai ficar em casa curtindo o restinho do meu aniversário, assistindo alguma coisinha. Olivia, quando dá umas 8 horas, dorme, eu acho. E é isso. Agora partiu drive-thru, que é caminho de casa, né? A gente preferiu do que subir de novo pra praça de alimentação, depois descer. Aí é mais prático ir no drive-thru, que é caminho. Compramos o nosso lanche e ainda não comemos. Agora são 7 e pouquinho da noite já. E nossa, eu cheguei, fui logo pro banheiro tomar banho. Denivan e Olivia estão lá embaixo descansando já. Eu subi, tomei banho e... Ai, Deus, é tão bom que hoje no meu aniversário o clima tá assim do jeito que eu gosto. Um climinha mais frio, chuvosinho. Eu amo esse tempo, gente. Aí eu fui, tomei um banho. Aí daqui a pouco eu vou descer, vou ficar com o Denivan lá embaixo pra aproveitar o resto, né? Aí do meu dia, que pra mim não tem melhor maneira de aproveitar do que estando com eles. E foi muito legal no shopping e eu vim pensando no caminho, né? Como a minha vida mudou depois que a minha filha chegou. Porque eu fui pro shopping e eu fiquei super preocupada, né? De não demorar muito. Eu queria muito comer comida japonesa no Tokai. E a gente chegou, já era praticamente 1 da tarde. A gente foi, almoçou, aí depois desceu. Foi pro espaço lá da família pra dar... uma madeira pra ela, pra alimentar ela. Aí a gente ficou passeando e, gente, foi tão delicioso. Porque, assim, normalmente quando eu vou pra shopping, eu sempre vou com algum objetivo de alguma coisa que eu quero comprar, fazer. E eu fui e eu curti tanto o shopping com ela, tanto, mas tanto. Ela ficava, assim, vidrada, olhando as cores, né, das roupas. Eu ia nas partes infantis com ela da loja, pra ela poder ficar vendo as coisinhas coloridas. E,
Que delícia ver minha filha crescer, meu Deus do céu. E é isso que eu queria compartilhar com vocês, que eu falei que quem ficasse até o final do vídeo veria, ouviria o meu testemunho. No ano passado, nessa mesma data, eu estava extremamente triste, a minha alma estava angustiada, porque estávamos passando por esse processo de tentar engravidar. Se você chegou aqui nesse vídeo e você não sabe o meu testemunho, eu vou deixar linkado aqui o vídeo do meu testemunho junto com meu esposo, com o Dani, e vou deixar o vídeo também explicando porque o que Deus falou no meu coração de eu não ter engravidado quando eu queria, mas sim quando ele planejou. Então eu vou deixar esses dois links aqui, esses vídeos linkados para vocês, para quem quiser lá assistir depois. Mas resumindo a história, né, estávamos tentando ter filho e não conseguíamos. Então no meu aniversário do ano passado eu tava bem triste, né, tava bem cabisbaixa. E a gente foi no shopping, comi essa mesma comida que eu comi hoje. Aí Denivan falou pra eu escolher uma roupa, né, pra ele me dar de presente. Eu escolhi um vestido, como ato profético, eu escolhi um vestido que eu tenho até hoje. Tenho todo um carinho por esse vestido, que é um vestido, ele é bege e ele tem folhas rosas e azul. E eu comprei ele porque eu falei assim, eu vou vestir porque no dia que eu engravidar, que eu vou fazer meu chá de bebê, eu vou usar esse vestido no chá revelação. Mas enfim, aí eu fui, né, no shopping, a gente fez isso ano passado. E aí eu fiquei bastante triste, na época minha mãe já tinha ganhado a minha irmã, né, que eu tenho uma irmã que fez um aninho agora, dia 2 de setembro. E eu fui na lojinha de bebê ver coisa pra ela e eu fiquei super triste na loja porque ver aquelas coisas eu tava assim tão desesperançosa, já que tava me fazendo mal ver coisas de bebê, tipo, me deixava muito mal. E eu sei que eu vim pra casa e aí eu me arrumei, botei esse vestido que eu comprei, azul e rosa, e fui pra igreja. E quando eu cheguei na igreja, o meu pastor... enquanto ele orava por mim, né, eu subi no altar pra ele orar pela minha vida, ele falou assim que no meu próximo aniversário eu estaria com o meu milagre nas mãos. E quando ele falou aquilo, eu sabia que ele tava falando da minha filha. E gente, eu fiquei assim, muito feliz. O engraçado é que naquele dia eu já tava grávida, mas eu não sabia que eu tava grávida. Eu já tava grávida, Deus já tinha feito um milagre, porque Denivan tava pra fazer uma cirurgia, mas ainda não tinha feito. Ou seja, eu engravidei antes de Denivan fazer a cirurgia que precisava fazer, porque era pra ser um milagre, era pra testemunhar mesmo, era pra ser pra glória de Deus. Então assim, Olivia foi concebida antes do pai dela fazer a cirurgia. Então não tem como dizer assim, ah, ele fez a cirurgia, teve êxito e Andy engravidou. Não, Olivia foi concebida antes da cirurgia. Vocês têm noção disso? Então assim, eu fiquei muito pensativa, né, hoje sobre o meu aniversário, porque a profecia se cumpriu. Hoje eu estou com meu milagre nas mãos, hoje eu passei o dia com a minha filha no shopping e foi super gostoso. Eu nem consegui gravar tanto pra vocês porque eu tava tão animada de estar com ela que eu esquecia de mostrar as coisas, sabe? A gente tá nessa fase tão gostosa de mostrar o mundo pra ela, tudo é muito novo. E a gente quer, sabe, mostrar, a gente quer curtir ela. Então assim, gente, às vezes eu esqueço, perdão, eu me desligo um pouco das câmeras, sabe? E é isso, esse testemunho que eu queria deixar pra vocês. Ano passado eu chorava pelo meu milagre e hoje eu estou colhendo o meu milagre. Minha filha está nos meus braços, hoje eu sou mãe de Olivia. E esse aniversário, onde eu completo 27 anos, pra honra e glória do Senhor, a minha filha já tá aqui no mundo. Então eu tô muito feliz, assim, muito realizada. Hoje pra mim não teve presente maior. Eu ganhei, né, presente de Dani, vou mostrar pra vocês. Mas pra mim não teria presente maior do que a minha família, gente, sério. A minha família, a minha realização, eu me sinto completa em Deus e com eles, sabe? Eles são tudo pra mim, minha filha e meu marido são tudo pra mim. E engraçado que há um tempo atrás não eram essas, sabe, as prioridades. Tudo era muito eu e Dani. E agora minha filha é tudo pra mim. E hoje poder ver ela crescendo, se desenvolvendo, brincando, reagindo às coisas, com certeza é o melhor presente que eu poderia ter. Hoje eu entendo quando as mães falam, né, que elas não precisam de muita coisa, elas não precisam de presente. Tudo que elas querem é ver os filhos delas bem, e hoje eu bem sei o que é esse sentimento, porque pra mim, independente de ter ganhado presente ou não,
A minha maior realização hoje. Hoje eu já amanheci completa, gente. Hoje eu já amanheci assim. Ai, obrigada, Deus. Obrigada pela minha vida. Obrigada pelo maior presente que o Senhor poderia me dar, que é a minha casa e a minha família. Meu Deus do céu. Que presente, sabe? Que precioso é ter família. Quem tem família tem tudo. Das outras coisas a gente conquista. Presente a gente compra depois. Mas a família, gente, é algo assim. Ai, é profundo demais. E eu tô muito feliz, eu tô, né, encerrando esse dia, assim, muito feliz. A gente não ficou indo em várias lojas no shopping, a gente foi em só algumas lojinhas, mesmo as que eu mostrei pra vocês, na verdade. A gente foi em pouca loja, tanto que eu só fui em uma loja de roupa, foi a loja que eu fui, entrei, comprei, né, escolhi o que eu queria, Deniva me deu de presente e só, gente. O resto era curtir minha filha, mostrar as coisas pra ela. E quando deu 5 horas eu falei, vamos embora, porque tá na hora, pra ela não ficar muito cansada, pra ela não ficar chatinha. E aí a gente veio embora. O problema foi que a gente pegou um baita de um trânsito, né? Porque quando a gente saiu do shopping já tava tendo trânsito. Aí por isso que a gente acabou chegando tarde em casa, senão a gente teria chegado bem mais cedo. Então é isso, queria compartilhar com vocês o meu testemunho, né? Ano passado estava chorando, hoje estou chorando de alegria. Eu continuo chorando, gente. Hoje, enquanto eu tava com a Lívia na loja, lá vendo coisas de bebê, eu olhava pra ela e meu olho enchia de lágrima, porque a minha filha era o meu maior sonho. E assim, ai, não sei explicar, meu coração dói, porque mãe é um negócio muito doido, mãe e pai, sabe? É um negócio muito doido, assim, que eu não sei explicar, eu não tenho palavras pra mensurar o que eu sinto pela minha filha e pela minha família. É muito doido. Mas foi muito, muito bom, foi muito gostoso. E agora ela tá lá embaixo. Olha que ela nem, né, a gente nem cansou muito ela, mas ela tá extremamente cansada. E vou mostrar pra vocês. Primeiro que eu comprei, eu fui lá na Pressolândia, né, falei pra vocês que ia comprar. E eu comprei, essa... Esse pote hermético de acrílico tava na promoção de R$39,90 por R$27,90. Aí eu vou fazer o quê? Eu vou pegar essa especificação aqui, né? Que ela é bloco, modelo bloco quadrado, a tampa é branca e ela é de 1,5 litro. Porque se eu for comprar mais nas próximas vezes, às vezes pode ser até pela internet, eu já sei o tamanho exato desse aqui pra poder comprar outro. Eu tava muito precisada de uma sandália, então eu escolhi essa aqui, que eu achei muito linda, gente. Ela é preta, ela tem uns brilhozinhos, mas são uns brilhozinhos pretos. Tinha cinza também, só que eu achei a cinza muito cheguei. E ela é da própria marca da Riachuelo. E lá vocês me viram, né, experimentando esse look que eu mostrei pra vocês. Essa blusa aqui, que é da Paul Basics, lá da linha da Riachuelo. Eu achei lindíssima essa blusa, o recorte dela é mais fechado, sabe? Ela é uma regata um pouco mais fechada, com isso aqui um pouco mais grosso. E eu achei muito linda, gente, ela é muito linda, ela foi R$89,90. Eu comprei uma saia, que vocês também me viram lá vestida, que é uma saia longa mesmo, tá? Ela é, tipo, bem longa, foi R$99,90, tamanho G também. Ela não é tipo tamanho 36, 38, 40, 42. É PMG, GG. Aí a minha é a G, né? Aí aqui na ponta, ó, ela tem um rasgão aqui. E da cor que eu gosto. Eu amei, amei. Vai dar pra fazer várias combinações com as roupas que eu tenho aqui. Eu queria muito alguma peça, a parte de baixo. Eu até experimentei um short, mas ele tava um pouquinho caro. E sinceramente, eu não queria gastar e nem fazer dele, vão gastar demais, então eu acabei não pegando. Mas essa peça aqui pra mim vai ser muito coringa, porque depois que eu tive a Olivia, eu perdi muitas roupas, né, a minha barriga ainda não voltou pro lugar, vários assuntos, né, no vlog do meu aniversário, minha barriga não voltou pro lugar, eu ainda tô me recuperando, né, gente, tipo, meu corpo mudou muito, e aí primeiro veio o psicológico, então primeiro eu trabalhei o meu psicológico. Aí agora que eu tô começando a olhar mais pro meu corpo com certo cuidado. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho do meu dia, um pouquinho do meu aniversário. Não esquece de deixar um like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E um beijo, meus amores, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.